Gente, vamos falando de um assunto sério agora também, que é a dengue, viu? Vamos falando sobre saúde, a gente tem falado bastante sobre pandemia, né? Sobre Covid, mas a gente não pode esquecer da dengue. Foi feito um levantamento, gente, nesse levantamento, Três Lagoas aparece entre as cidades com maior taxa de alta incidência de dengue do país. Para a gente falar sobre esse assunto, como está a situação da dengue neste início de ano, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o coordenador do setor de endemias, o Alcides Ferreiras, a quem eu cumprimento e agradeço pela presença. Bom dia, seja bem-vindo, Alcides. Bom dia, Ana. Obrigado pelo convite também. É sempre bom estar aqui para falar de um assunto também bastante importante. Alcides, como que está a situação da dengue? Como que vocês analisam esse levantamento que foi feito em que aponta que Três Lagoas é uma cidade com maior taxa de incidência de dengue? Olha, então, eu também tive acesso a essa matéria, a esse material. E analisando, Ana, quando eu pego a minha série histórica de Três Lagoas, 2021 foi nosso ano pior. Eu acho que em relação ao país pode ter sido neste ano as notificações. Três Lagoas faz um bom trabalho na questão da vigilância epidemiológica, nossas unidades, UPAs, faz uma boa notificação e nosso setor de epidemiologia, ele vai atrás e investiga tudo e lança tudo no Sinan. Nosso Sinan é bem atualizado, então nossa incidência aparece. E acho que é importante isso, porque em cima dessa incidência, em cima desses números, nós conseguimos fazer um bom trabalho, nós conseguimos fazer bloqueio de casa, nós conseguimos dar atenção aos bairros, às pessoas que estão infectadas, que estão doentes, né, com dengue. Mas se eu analisar, por exemplo, em relação a 2020, 2020 eu tive mais casos que 2021. Né? E assim, analisando os dados de 2021, o nosso problema foi no início do ano. Nós tivemos janeiro, fevereiro, março, nosso pico foi mais alto, abril e abril. Até abril nós tivemos números altos. De maio em diante, nós voltamos para dentro do nosso limiar endêmico, do que é esperado por ser uma cidade endêmica, né? Dentro de um estado endêmico para dengue, para as arboviroses. Até porque o começo do ano passado foi mais chuvoso, depois também já não teve tanta chuva, foi um período de estiagem, né? Exatamente. Infelizmente, a dengue, essas doenças transmitidas por vetores, elas estão associadas mesmo à chuva, né? À disponibilidade de água. As pessoas ainda descuidam muito dos seus quintais, infelizmente. Mais de 80% dos focos, né, como a gente sempre mostra nos nossos levantamentos, são encontrados dentro das residências, nos quintais, até no interior das residências, em plantas como bromélias, e as pessoas ainda teimam que a bromélia não é um foco gerador também, né? E aí não cuidam, e aí quando você chega lá para fazer a visita, nossos agentes de endemias fazem a visita e encontram focos. Alguns locais, às vezes, ligam para a secretaria, olha, não estamos aguentando de mosquito, e a gente encaminha a equipe que está próxima lá para fazer a visita e chega lá, são eles que estão disponibilizando água, você encontra foco nas bromélias, nos vasos, em tambores, em bebedouros de animais, então locais que dá para fazer manutenção. O maior índice está aí, não está nos terrenos baldios, porque muitas pessoas colocam, lá da minha casa tem um terreno sujo. Claro que se tiver recipiente que acumule água ali também, pode, né, ser um local para proliferação do mosquito. Mas a maioria está dentro da casa mesmo. Exatamente. Nesse último levantamento, que foi o de janeiro, 6,7% foi nos terrenos baldios. 80%. Dentro das residências e mais em torno de 12% em comércios. Então, assim, quando você soma comércio e residência, que é onde tem as pessoas morando ou trabalhando, está mais de 90% dos focos encontrados nesses locais. Então, você ainda está associado à água, mas ainda associado às pessoas não fazerem essa manutenção. Se você tirar 10 minutos por semana e fazer uma vistoria no seu quintal, você consegue eliminar criadouros, você consegue ficar livre. E você eliminando, seu vizinho eliminando, a população do vetor fica bem reduzida e aí você não corre risco de surto, não corre risco de epidemia. Então, esse é o grande... Por exemplo, agora, esses últimos dias, choveu bastante. Semana passada, praticamente a semana inteira chovendo e vem o calor também, né? O sol quente. Esse é o período propício para a proliferação do mosquito? Três Lagoas tem um clima favorito, né? Que propicia essa rápida parte que o mosquito se desenvolve, né? Ele faz a desova, ou entra em contato com essa água,
vira larva, vira pupa e vira adulto. Isso é em condições normais de 8 a 12 dias, de 8 a 10 dias. Três lagoas com 8 dias tranquilamente, com esse calor e com essa disponibilidade de água, o mosquito já vira adulto, né? E aí a primeira coisa que a fêmea faz é buscar alimentação. Se ela estiver infectada, ela já transmite a doença, e se ela não tiver mais picar em alguém infectado, ela vai transmitir a doença para o resto da vida. Ela faz em torno, na sua vida, que é de em torno de 45 dias, ela faz pelo menos três alimentações e três posturas. Em cada alimentação dessa, ela pode transmitir para 5, 6 pessoas. Então, é muito rápido, por isso que a gente tem, quando acontece surto, epidemia, os casos se espalham muito rapidamente, porque ela tem essa facilidade e ela tem essa necessidade de sangue para a maturação dos seus ovos. Então, é muito rápido mesmo nesse período. E aí, nós entramos em 2022 com poucas chuvas, depois, como você falou, ela aumentou bastante. Uhum. Provavelmente a gente tem risco de ter um aumento, mas até esse momento a gente está com os níveis de transmissão da doença bem dentro do esperado, assim, bem baixos, fazendo esse monitoramento com as nossas equipes e fazendo todo o trabalho que a prefeitura tem que fazer, tanto de visita como de bloqueio, e analisando os indicadores sempre. Na hora que se precisar entrar com fumacê, nós temos equipamentos, temos produtos, estamos equipados. Pois é, é até importante essa questão do fumacê, que a gente sempre fala, né, Alcides, porque as pessoas cobram muito, tem um pernilongo, por que que não passa fumacê? Lá em Campo Grande, inclusive, eles vão iniciar um trabalho com fumacê. Aqui não é o momento ainda e tem todo um procedimento para utilizar o fumacê. Isso mesmo, tem norma técnica do Ministério da Saúde, onde a gente tem que se basear, que é você tem que ter a presença, a circulação do vírus, a presença do vetor, mas isso num nível elevado. Então, quando a gente faz o LIR, a gente classifica Três Lagoas, né? Classifica o município em três fases. Insatisfatório, que é até menor do que até 0,9%, que é menor de 1%. Uhum. De 1 até 3,9%, você está em alerta, você já começa a ter chance de ter surto isolados nos bairros. E acima de 4%, a gente tem risco iminente de epidemia. Então, aí você vai acompanhando os indicadores, e conforme houver a necessidade, em algum bairro começar a aumentar, a gente vai fazer a intervenção, a gente faz isso diariamente e semanalmente. A hora que sai o boletim, a gente cruza os dados e vê qual o bairro que está tendo necessidade. A gente tem um aumento agora de casos nesse início de ano, três bairros que estão se despontando. O Novo Oeste, a Vila Piloto, Novo Oeste, a Vila Piloto e, se não me engano, o Jardim Alvorada. Então, esses três locais a gente está monitorando, e aí se houver a necessidade de intervenção com fumacê, a gente vai fazer. Nós estamos preparados para isso, com equipamentos, com produto e com pessoal treinado para isso. Até porque senão o mosquito, ele cria resistência, né? O Alcides não pode estar passando aleatoriamente, né? São dois fatores que a gente tem que levar em consideração. O desequilíbrio ambiental, que você não mata só Aedes aegypti, você mata todos os insetos, tantos predadores que podem ajudar nessa, uhum, nessa cadeia, como você corre esse risco dessa população do Aedes aegypti, ela adquirir resistência ao produto, e a hora que você tem um surto, uma epidemia, e você entra com esse e não faz efeito, e aí você tem esse aumento e você demora, aí você tem risco de óbitos de pessoas, e essa é a grande preocupação da saúde pública. O ano passado também teve registro de casos de chikungunya em Três Lagoas? Teve um caso no final do ano de chikungunya, uma pessoa com várias doenças, e aí ela acho que foi internada em Campo Grande e veio a óbito. E só depois, nos exames, depois, após óbito, é que descobriram que ela também tinha chikungunya. Eu vi três casos no boletim do estado. Mas são notificados, os outros não chegaram a ser confirmados. Confirmado foi só esse que veio, esse mesmo confirmado, já depois, um mês depois, quase, depois do óbito, que foi confirmado. Que é transmitido também pelo mesmo mosquito, né, Alcides? Mesmo mosquito. A nossa preocupação com o chikungunya é que ela não chegou, nossa região, Três Lagoas, ela não chegou a entrar, a gente não teve a circulação. Teve casos isolados, ou pessoas que vieram de fora, ou pessoas que se adquiriram aqui, mas a gente não conseguiu detectar de onde veio a transmissão. Mas já tem o estado de São Paulo, que nossos vizinhos aqui já tem municípios com aumento expressivo de chikungunya. Então é mais uma preocupação que o município de Três Lagoas precisa estar cuidando. Precisamos ter esse cuidado com a Aedes aegypti, que é isso que você falou. É o mesmo mosquito que transmite dengue, transmite chikungunya, transmite zika vírus. E vocês fazem todo o monitoramento para verificar sobre essa questão, a entrada de novos mosquitos, a circulação de novos vetores?
É, o vetor é o mesmo, ele não tem... É o Aedes aegypti mesmo, ele já é instalado aqui, nós já temos a infestação, a gente não consegue erradicar, você consegue controlar, né? Você diminui essa infestação, mas você não consegue a erradicação. A gente monitora a entrada de novos vírus. Então, por exemplo, dengue, ele já nós estamos no nosso isolamento do ano passado, o dengue 1 e o dengue 2, os dois sorotipos estão circulando entre as lagoas. O 3 e o 4 já faz um bom tempo que não. E chikungunya, toda vez que você faz a investigação, você vê quais a sintomatologia do paciente. Se ele tiver alguma sintomatologia mais reumática, mais com dores em juntas e articulações, a gente pede para as outras arboviroses para fazer o exame, que aí pega chikungunya e zika, para a gente tentar ver se está circulando também esse vírus. Ainda por enquanto, ainda está bem, bem leve, a gente espera que ele não entre aqui, que a gente consiga fazer esse bloqueio. Mas para isso a gente precisa trabalhar em conjunto, tanto poder público como população. Sem dúvida. E vem num momento, assim, bastante delicado, é complicado, né, Alcides? Porque, assim, agora vem um período de pandemia, né? Casos de Covid, tem a nova variante Omicron, dengue. São sintomas tudo muito parecido, né? Começa com dor no corpo, febre, e aí complica, às vezes, até pro médico dar o diagnóstico, né? Com certeza. É por isso que precisa, o paciente precisa procurar orientação médica, precisa passar pelo profissional, porque até o profissional que está capacitado para isso, ele tem dificuldade, como pelo que você falou. Nós temos o Covid, nós temos o H3N2, tá nesse período, aí nós temos dengue, nós temos chikungunya, e realmente essas viroses, né, essas doenças, elas começam com febre, com dor no corpo, e aí são muito parecidas. Então precisa procurar ajuda médica, não se automedicar, porque você pode estar fazendo mais um complicador, né, utilizando um medicamento que não pode ser utilizado para aquela doença. Então, o importante é, sentiu os sintomas, procura atendimento médico. Precisa ser passar pelo profissional, e aí ele vai diagnosticar, passar, né, fazer o tratamento, e aí a gente consegue também receber essa informação para fazer o bloqueio, para fazer, dar essa atenção nesse bairro, nesse local. Alcides, você acredita, você acha que os dados da dengue, os casos confirmados, pode ter uma certa redução, talvez por não estar sendo colocado, mostrado a realidade? Porque às vezes a pessoa vai no posto de saúde, está com sintomas, acha que é Covid, ou o médico mesmo, porque os sintomas são parecidos, já a orientação, fique em casa. Você acha que esses números podem ser... Pode. A gente pode ter uma subnotificação, sim, devido a isso que você falou. As pessoas, às vezes, estão evitando ir no médico, ir no hospital, na UPA, porque o risco, né, é grande, né? A Covid é altamente transmissível, né? Então, o risco é bastante grande, e pode haver, sim, subnotificação. A gente não descarta isso. A secretaria, a gente tem conversado sobre isso. Por isso que, durante as nossas visitas domiciliares, a gente pede para nossos agentes de endemias, para os agentes comunitários, fazer essa pergunta, fazer essa indagação, para ver se, de repente, está fazendo um isolamento ainda, aguardando o resultado de Covid, mas ele está com dengue. E fica em casa, né? E aí, se esses sintomas acabar se agravando, aí tem risco de evoluir para uma hemorragia, de evoluir para uma situação mais grave. Então, nós precisamos ficar atento, mas a gente trabalha com essa possibilidade, sim, da subnotificação. E os agentes de endemias continuam fazendo o trabalho, mesmo nesse período de pandemia, continuam fazendo as visitas? Sim, a gente conseguiu, mesmo com as restrições, né, feitas pelo Ministério, pelo Secretário de Estado de Saúde, a gente obedece isso. Os agentes estão com máscara, portam o álcool ou gel ou líquido, luvas para fazer algumas vistorias, e o distanciamento pede sempre para o morador. Mas às vezes alguns moradores, eles não colaboram, não dão essa informação ali na hora, e o agente já está dentro da residência, né, no quintal, quando alguém aqui está todo mundo com Covid, ou tem gente com Covid. Então, a gente sempre pede para a população, para a hora que o agente de endemia chegar, informar: ó, estamos com Covid, a gente remarca a visita. Olha, o seu isolamento vai acabar tanto. Então, nós voltamos daqui depois do isolamento, depois que todo mundo estiver... Porque, assim, eu já tenho da minha equipe mais de 15 pessoas que foram afastadas, alguns com Covid confirmado, alguns
por ser contato, ou alguém da família, o marido, a esposa, o filho, estar com Covid, e precisou ser afastado. Alguns agentes, até a gente analisando, que foi durante até a visita domiciliar, porque acaba nesse jeito, você chegando na casa, depois que a gente está trabalhando, o morador informa, olha, a gente está com Covid, e sem máscara às vezes. Então essa parte da população que a gente precisa que eles também colaborem. Ó, chegou a gente, informa, ó, tem gente com Covid na casa. A gente retorna outro dia, olha, quando vai acabar o isolamento? Ah, daqui 10 dias, daqui 5 dias, daqui 2 dias, então nós retornamos. A gente não tem esse problema, porque o agente vai estar naquela área trabalhando, mas a gente precisa trabalhar junto, trabalhar em cooperação, porque o agente de saúde também é um morador, claro. Né? Tem família, e a gente precisa ser preservado também. E a respeito da leishmaniose, como que está a situação, Alcides? O ano de 2021 foi um ano difícil para Três Lagoas na questão da leishmaniose, não só para Três Lagoas, mas Três Lagoas ele veio de 3 casos em 2020 para 15 casos em 2021. Nós ampliamos também as nossas ações, aumentamos nossa equipe de trabalho, capacitamos. Então a gente fez um planejamento das áreas onde tem histórico maior de leishmaniose, a gente está fazendo a borrifação residual nessas regiões, casa a casa. Também é mais difícil com a pandemia, às vezes as pessoas não querem receber, a gente tem que trabalhar bem essa questão com a população, mas a gente tem conseguido fazer um bom trabalho. Nós estamos trabalhando junto com o Ministério da Saúde, Estado e Município com o projeto do encoleiramento, que em 3 áreas da cidade vão receber as coleiras. Daqui a pouco a gente vai estar divulgando as áreas certinho, o momento que a gente vai fazer. Então, tudo isso para tentar diminuir esses casos de leishmaniose, diminuir o vetor e aí reduzir, né, os casos humanos, que é o nosso ponto focal. Porque o principal, os cães estão com a leishmaniose, o mosquito pica o cão e aí vai e pica o ser humano. É esse o ciclo. O cão, ele não é um vilão, ele é uma vítima também do mosquito, né? Do vírus, né? Do protozoário. O cão estando infectado, o mosquito tem uma preferência de alimentação pelo sangue canino, mas uma vez infectado e ele não achando o cão, ele vai se alimentar de quem estiver no momento. E aí o ser humano, às vezes, eventualmente está no seu quintal nesse horário e aí acaba sendo infectado. A leishmaniose é uma doença grave, né? Ela leva um tempo maior no seu período de incubação para aparecer os seus sintomas, pode levar meses, pode levar até quase um ano. Quais são os sintomas da leishmaniose? Também a febre, fraqueza, emagrecimento, dores nas áreas de baço, fígado. Então é uma doença assim que agrava muito facilmente e depende muito do sistema imunológico da pessoa, né? A pessoa que está que fica doente, se ele tem uma doença de base, ele tem um risco maior, né, de agravamento. E o importante nessa doença também é o diagnóstico precoce. Então, sentiu esses sintomas, procurar atendimento médico. Quanto mais cedo diagnosticado, mais cedo você começa o tratamento e a chance de cura é maior. Exato. Por isso, gente, que é importante, né, cada um fazer a sua parte. A gente sempre pede colaboração da população, porque não tem como a gente estar todo dia, né, fazendo a limpeza, e nem a obrigação do agente, né? A gente está ali para orientar. Essa é a obrigação de cada morador, manter o seu quintal limpo. O ano passado, até me recordo que vocês inclusive encontraram focos até no ar-condicionado, né? Do lado de fora. Lugares que às vezes as pessoas nem imaginam que acumula água, acumula, né? Exatamente. Esses climatizadores que agora tá na moda, né? São grandes e tem um reservatório de água. Tem climatizador que tem mais quase 1.000 litros de água de reservatório, aqqueles grandes de parede. E aí você tá, enquanto ele tá funcionando, o morador do mosquito não entra, mas ele tem horário de repouso à noite, às vezes no intervalo de almoço, num certo horário que ele é desligado, e aí o mosquito entra pela frente mesmo, pela grade, vai até o reservatório, e a gente tem encontrado foco em vários deles, a gente tem orientado, e às vezes as pessoas próprias têm dado esse retorno, falam, olha, encontrei mesmo foco aqui dentro do meu... E aí a gente orienta, ou você vai ter que usar um produto, clorar essa água, ou telar,
dá para tirar essa grade da frente, colocar uma telinha, recortar uma telinha, encaixar, aí você fica livre. Mas também é mais um reservatório, é mais um criadouro que você consegue, que o mosquito, a gente às vezes demora para achar, mas o mosquito acha fácil, porque ele precisa da água para fazer a oviposição dos seus ovos, e ele precisa, e ele é atraído pela umidade, então ele consegue fazer isso. Exatamente. Então, gente, choveu esses dias todos, né? Choveu bastante. Dá uma olhadinha no seu quintal e verifique se não tem nenhum recipiente com água acumulada. Vamos colaborar para evitar, né, que a cidade não tenha mais casos de dengue, leishmaniose também, com relação a folhas, frutos aí no quintal. É importante manter os quintais limpos. É cada um fazendo a sua parte, assim a gente consegue manter, né, a questão da saúde mais tranquila, principalmente agora diante desses casos de Covid, essa pandemia. O ideal é que as pessoas não, né, procurem as unidades de saúde mesmo. Vamos evitar. E são doenças que cada um pode evitar. Dengue, leishmaniose, né, Alcides? Então... Podemos. É, depende muito de nós, moradores, cuidar do nosso quintal. A água, por causa do Aedes aegypti, e a matéria orgânica, isso que você falou, folhas, frutos, resto de alimentos, você fazer a limpeza, coloca para coleta pública, não custa nada, você leva pouco tempo para fazer isso, e aí você fica livre, sua família fica livre, seus vizinhos, então a gente precisa trabalhar junto. Obrigada, Alcides, pela sua presença, viu? Bom dia, muito obrigado. Tá aí, a gente conversou hoje com o coordenador do setor de endemias, o Alcides Ferreira, falando, né, sobre a situação da dengue, leishmaniose no município, informações importantes, é cada um fazendo a sua parte para a gente evitar mais casos de dengue.